Fala pessoal, beleza com vocês? Beleza, só aqui, continuando aí com o exercício que a gente iniciou na nossa aula passada, certo? A gente tem aqui agora a mesma planilha, o mesmo exemplo, só que agora a gente vai fazer o exemplo com o modelo WEBS, né? Então, já recebi algumas pessoas já fazendo o modelo WEBS, né? Muito ok, tranquilo, conseguindo fazer direitinho. Alguns ainda estão errando em alguns aspectos, né? Mas aí a gente vai vendo, eu vou lançar o método WEBS e o curso método para depois a gente fazer uma revisão, uma apanhada geral, né? Dos três métodos aí, que basicamente o que vai cair na nossa avaliação, né? N1 agora do segundo bimestre será basicamente somente isso, certo? Modelo PEPS, WEBS e curso médio, certo? Então tem que prestar bastante atenção, fazer os exercícios, tirar dúvidas, para que todo mundo tire uma nota boa aí, certo? Para não prejudicar e não ficar com nota baixa, certo? Pronto, vamos lá, né? Bem, aqui no exemplo diz, ó, a empresa exemplo fez as seguintes operações no mês de abril. Estoque inicial, 100 unidades a R$ 15 cada unidade. Pronto, como eu já expliquei o modelozinho, né? Eu vou passar um pouco mais rápido, mas da mesma forma que eu vou mostrando aqui o que é essa planilhazinha, como é que faz cada parte dela, certo? Pronto, no modelo WEBS, certo? A característica é que último que entra, primeiro que sai. No modelo PEPS que a gente fez na aula passada, era o primeiro que entrava, era o primeiro a sair. Agora não, é o último que entrar, vai ser o primeiro a sair, certo? Então vamos lá. Bem, no dia 3 do 4, ocorreu aí, já vou aqui aumentar aqui a nossa fonte, para a gente consigo visualizar melhor. Não tanto, né? Vamos lá. Primeiro, dia 3 do 4, né, ocorre aí uma operação de compra, né? Só que antes a gente tem um estoque médio, aliás, o estoque inicial, né? Então, vou colocar aqui o estoque inicial, vou colocar só aí, estoque inicial. Então, o estoque inicial não precisa dar entrada, se você der, não vai estar errado, né? Mas não precisa. Vou colocar aqui a quantidade que ficou de estoque inicial, que é 100 unidades. Preço unitário é de R$ 15, né? Que totaliza aí, né? Só você fazer aí a multiplicaçãozinha desse aqui com preço unitário, né? R$ 1.500, certo? Do mesmo jeito que o início do quadro anterior, até porque é a mesma questão. Pronto, agora vamos iniciar aqui a primeira operação, dia 3 de abril, que é uma operação de compra, né? Pronto, na operação de compra, quando eu compro mercadoria, então eu tenho que dar entrada da mercadoria, né? Então, eu vou dar entrada da mercadoria, foram 250 unidades. Então, aqui ó, na primeira coluna de entrada eu vou colocar a quantidade, o preço unitário, e aqui é o custo total, que é sempre a quantidade vezes o preço unitário, dá o custo total, certo? Então, são 250 unidades, o preço unitário aqui é R$ 17,50, né? E o custo total, vou fazer a multiplicaçãozinha aqui, ó, vou fazer uma formulazinha pelo Excel. No caso, vocês podem fazer pela uma calculadorazinha, que dá 4.375. Pronto, isso aqui, né, primeira entrada, certo? Não dou saída, né, até porque foi uma compra, então compra a entrada. Agora é só fazer aqui o saldo, certo? O saldo aqui eu vou repetir, certo? Vou repetir o que já tinha, certo? Então, do mesmo jeito, foi o que eu fiz aqui, eu repeti o que já tinha, tem 100 unidades a R$ 15, e agora chegou 250 unidades, certo? Aquele valor lá, R$ 17,50, certo? Então, agora a gente está aqui, deixa eu sinalizar aqui para a gente não misturar, vou colocar aqui então, estoque inicial, 100 unidades a 15. Agora, já a operação dia 3 de abril, fizemos uma compra de 250 unidades a 17,50.
Temos 100 unidades que eu já tinha, ó, que é essa aqui, ó, repeti, mais o que chegou agora, ó, 250 unidades a 17,50. Certo? Então, totalizando agora, eu tenho 350 unidades, certo? Que totalizam aí, ó, 4, 5, 5.875, né, ó, fazendo a soma aí, né? Pronto, vamos para a próxima operação. Vou saltear aqui uma linha aqui para a gente não misturar. Na próxima operação, ó, foi no dia 9 de abril. 9 de abril, né? Foi uma operação de compra novamente, certo? A operação de compra foi de 150 unidades. Essas 150 unidades aqui, ó, elas foram compradas por 16,50. Nesse caso aí, ó, então 150 vezes 16,50, 2.475, né? Pronto. Então, nesse caso aqui, vamos apurar agora o saldo, né? Então, fiz a entrada da compra, né? Não precisa fazer a saída. Quando é que faz saída? Quando eu vendo. Quando eu faço compra, eu dou a entrada, certo? Então, o que que eu vou fazer primeiro aqui no saldo? O saldo, para fazer o saldo é muito simples. Você primeiro olha o que tem no saldo anterior, ó, no caso aqui, ó, certo? Então, coloco o que tinha no saldo anterior, certo? E vou só repetir o que já tinha e acrescento o que chegou, ó. Chegou isso aqui, ó. Certo? Então, chegou essa quantidade aqui, ó. Então, agora eu tinha 350, né? Ó, a soma aqui, ó, 350, chegou mais 150, agora eu tenho 500, né? 350, 400, 500, 500 unidades. 500 unidades distribuídas em três preços distintos aí, ó. Certo? Então, preços diferentes, certo? Pronto, agora vamos fazer aí a operação 3, dia 16 de abril, que agora é uma venda, né? Agora é uma venda. Nessa venda, ó, a venda de 400 unidades de X por R$ 31. Lembrando que esse valor aqui, ó, foi vendido por 31, então esse aqui é o preço de venda. Nessa planilha aqui, ó, só entra preço de custo, certo? Então, o preço unitário aqui se refere a preço de custo e não de venda. Então, eu não uso esse preço aqui, ó, de 31 aqui na tabela. É importante lembrar disso. Pronto, então vamos lá. Vamos dar a saída aqui das 400 unidades. Primeiro, se é uma saída, se é uma venda, não é entrada, é saída. Então, eu vou fazer aqui a saída das 400 unidades, certo? Pronto. Dessas 400 unidades aqui, ó, não tem como eu pegar 400 unidades a um preço só, porque, ó, todos aqui, ó, têm preços distintos, os três lotes. Então, como eu estou fazendo pelo método WEPS, eu tenho que respeitar o método. Então, o último que entra, primeiro a sair. Então, eu vou começar de baixo para cima. Então, eu vou pegar aqui, ó, essas 150 unidades aqui, ó, a 16,50, certo? Já vou. Pronto, peguei as 150 unidades, né? Aí, depois, eu vou pegar aqui para chegar a 400, né? Ó, então, 200, 150 mais 250 vai dar as 400. Então, vou pegar aqui as 250 a 17,50. Pronto, totalizou aqui, ó, 400 unidades, certo? Então, as 400 unidades que eu precisava da saída, elas foram dadas aqui, ó. Só que eu peguei 150 a 16,50 e 250 a 17,50. Por que eu peguei essas quantidades? Porque o método que eu estou fazendo é o WEPS. Então, o último que entrou vai ser o primeiro a sair. Então, eu peguei tudo que eu tinha aqui no último lote, aí depois fui para esse e peguei tudo que tinha aqui para totalizar as 400 unidades. Se não fosse suficiente para dar as 400, eu ia pegar ainda no próximo. Mas como já chegou a 400, que é a quantidade que foi vendida, pronto, finalizou aqui. Aí vamos apurar o saldo. No saldo, quando ocorre uma venda, o que que eu tenho que fazer? Eu olho para o saldo que eu tinha, vejo o que saiu e coloco só o que restou. Então, no caso aqui, essas 100 unidades aqui, a 15, ela não saiu, ó, então ela continua, né? Essas 100 unidades aqui, vou fazer aqui para agilizar. Ó, as 100 unidades, ela continua, né? Essas 150, essas 250 unidades aqui, ela foi toda, saiu toda, ó. Essa 150 também saiu, então pronto.
Então, as 100 unidades aqui, ó, que restaram a um custo de 1.500, certo? Então, a gente finaliza aí, ó, o estoque final pelo método WEBS, né? Então, estoque final, que é R$ 1.500, né, para as 100 unidades. Então, percebe já houve uma mudança, ó. Vamos pegar lá, por exemplo, pelo método PEPS. As mesmas 100 unidades, elas custaram, teve como estoque final 1.650 pelo critério PEPS, né? Já o WEBS, né, ó, a gente teve aí que foi de 1.500. Então, já foi um pouco menor, né, ó. Certo? E depois a gente vai fazer aí o custo médio. Beleza? Valeu, pessoal. O mesmo exercício que vocês estavam fazendo pelo PEPS, faça o WEBS agora. Certo? Então, fizer pelo PEPS, faz o WEBS, né? Para ir treinando já o modelo WEBS. Beleza? Valeu, pessoal. Um abraço.